Olá, pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Márcio, autor do blog Diário de um Químico Digital. E hoje eu vou fazer uma aula especial de Físico-Química 3, é, na unidade de Cinética Química. Eu vou mostrar um exemplo simples de como se utiliza o método das velocidades iniciais para a determinação da ordem de reação. Então, nós temos aqui uma reação química com um íon, que eu acho que é tiosulfato, não me lembro o nome desse íon, e o um íon iodeto, sofrendo uma reação de oxirredução, formando o íon sulfato e o iodo molecular. Bom, essa reação fomos, foram feitos três experimentos diferentes, numerados de 1 a 3. Então, nós temos a concentração do, desse íon tiosulfato, temos três concentrações iniciais diferentes. Uma é 0,15 e a outra é 0,22. E o, e o iodeto tem também três valores, uh, três valores diferentes, né? Aliás, dois valores. Dois valores são 0,21 e o outro é 0,12. Bom, quando a gente olha a linha na horizontal, no experimento 1 nós temos 0,15 de S2O8 e 0,21 de I. E a velocidade medida em mol por litro por segundo é 1,14. E assim podemos fazer uma leitura similar das demais linhas. Bom, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou escrever três expressões algébricas usando esses valores aqui. Que expressão algébrica? Expressões algébricas que digam respeito à lei de ação das massas de goldberg wack Velocidade é igual a constante velocidade de reação vezes concentração. Do primeiro reagente elevado na x vezes concentração do segundo reagente elevado na y, se tivesse um terceiro elevado na z e por aí vai. Então, eu tenho o valor de velocidade e o valor de concentrações iniciais das duas espécies envolvidas. Escrevo uma expressão para o experimento 1, e escrevo uma expressão similar para o experimento 2, e escrevo uma expressão similar para o experimento 3. Vou nomeá-los como A, B e C. Bom, tendo em mãos agora é, esses três experimentos, essas três expressões algébricas, A, B e C, eu observo que da expressão 1, da expressão nomeada por A para a expressão nomeada por B, a concentração do iodeto não varia, apenas a concentração do tiosulfato. Então eu vou dividir A por B. Porque a concentração de iodeto não varia, e dessa forma nós vamos determinar o valor de X, porque vocês vão ver por quê. Também vou dividir B por C, porque a concentração de tiosulfato não varia, mas a concentração de iodeto varia. Então, como essa aqui não varia, ela é excluída, e nós vamos poder determinar o valor do expoente Y. E após determinar os valores de X e Y, nós vamos escolher uma das três expressões A, B ou C e substituir os valores de x e y para determinar o valor da constante de velocidade de reação, k. Então, eu vou, eu vou criar três etapas aqui, etapa 1, 2 e 3. Na primeira etapa, então, eu faço a divisão de A por B, as duas expressões. Uh, aqui as unidades mol por litro por segundo se cancelam. Aqui o 0,21 na y por 0,21 na y é, se tornam 1, um, né? se cancelam, eu fico apenas com 0,15 sobre 0,22 elevados ambos na x. Bom, eu quero determinar o valor de x. Nós podemos ver que 0,67 e 0,68 são valores relativamente próximos, dando a entender que x é próximo de 1. Eu já poderia supor que x é 1, porque a ordem sempre é um valor inteiro, um valor numérico inteiro. Mas eu vou é, tirar o logaritmo dos dois lados da expressão. Vou ficar com Ln de 0,6706 igual a Ln de 0,6818 elevado na x. Ln de A na x é a mesma coisa que xLn de A. Então, eu fico com menos 0,399 de um lado igual a x vezes menos 0,383. Passe o valor para o outro lado dividindo e descubro que x é 1,04 ou aproximadamente 1. Descobri o valor da ordem de reação em relação ao tiosulfato. Agora eu vou dividir a expressão b e c, b por c, fico com é, 0,21 dividido por 0,12, as, as unidades saem fora, fico com 1,75 elevado na y. E do lado esquerdo, nós temos que a razão entre 1,70 e 0,58 é 2,931. Tira o logaritmo dos dois lados e descubro que y é 1,92. O número inteiro mais próximo é 2, então y igual a 2. Correto? Bom, agora que eu sei que x é 1, um, y é 2, eu vou pegar, pegar a expressão A né, do experimento 1 um, e vou substituir os expoentes aqui. E vou resolver a equação até que eu chegue ao ponto em que é, eu determino o valor de k. Como sendo 172,336. É importante que a constante de uma reação, constante de velocidade de uma reação, tenha as unidades adequadas. O valor de K, constante de velocidade de reação, sem unidade, não é correto. É considerado um erro na resolução do problema. Bom, então agora eu vou escrever a expressão da lei de velocidade de reação usando o valor de K com as suas unidades. A concentração de tiosulfato elevado na 1 e a concentração de iodeto elevado na 2. E isso é, mostra como escrever uma lei de velocidade de reação pelo método das velocidades iniciais. A reação de primeira ordem em relação ao tiosulfato, de segunda ordem em relação ao iodeto. A ordem global 1 mais 2 é 3. A reação global é de terceira ordem. Obrigado pela atenção, pessoal. Era isso aí que eu queria falar.